fiz atrás. Depois arranjo aquela meia desculpa para justificar eu agora, se calhar, relaxar mais. Ah, mas eu, em 2016, só em 2016, tenho 132 bilhetes de avião. Ah, então pronto, já fiz muito, passei muitas... Não, passei, entretanto, ganhei dinheiro naquele período. Isto é uma construção, não é? Depois vamos recebendo cada vez... Acho que temos menos dificuldades à medida que a equipa vai crescendo e pode estar a crescer verdadeiramente. Porque às vezes cresce assim, ah, pux, porque tropeçaram não em alguém, fez uma encomenda maluca e depois, no mês seguinte, não acontece o mesmo. Hein? Quando nós estamos a ganhar 5, nós adaptamos a nossa vida para ganhar 5. E depois, de repente, conseguimos ganhar 10 ou 15. Mas quando estamos a ganhar 10 ou 15 e temos que nos adaptar outra vez aos 5, é uma merda. Custa. Porque nós dos 5 para os 15 ou 10 adaptámos-nos facilmente, não é? Olha, portanto, agora vou gastar ali e tal. Agora, quando temos que cortar, a coisa é difícil. Mas eu invisto muito na minha da online, a vários níveis. Eu não estou a falar só de chegar à beira de um gajo, olha, vou dar dinheiro, vou comprar qualquer coisa ali no fundo, que é para ajudar esta gente toda. Não estou a falar disso. Eu invisto muito, partilho muito. Porque se eu disser àquele senhor que está ali no fundo, aquele que eu dei o exemplo, vi-lhe uma mensagem no Messenger. Bro, thank you. Good work. Let's go, Diamond. Isso é merda. Isso é a mesma coisa que... Ô, Mário, anda aqui. Chega aqui, faz favor. O Mário fez qualquer coisa. Vamos supor que o Mário é da minha equipa. O Mário faz qualquer coisa. Vira-se assim de lado. Fica assim de lado. Não, para o outro lado. Não vira-se culpar as pessoas. E ele fez uma coisa extraordinária. Ô, Mário, altamente. Pronto, fica assim. E ele, foda-se. Não é? É só isso? É, para já é assim, eu sou o teu patrocinador, eu tive sorte, cheguei primeiro. Não é? Andaste mais depressa, andaste mais rápido. Porque se nós tivermos um negócio, vamos supor, eu abro uma cafetaria. Para uma criança aos gritos. Eu abro uma cafetaria, um tipo de negócio, uma coisa qualquer. Eu apostei algum dinheiro, não é? Eu apostei, não. Tipo de sentir que aqui vai funcionar. E aquilo passado 6, 10 meses até está a dar algum resultado, começa a ganhar algum dinheiro. Algumas pessoas, o que é que fazem a seguir? Compram um Mercedes. Compram um BMW. Outros, se calhar eu vou investir no meu negócio. Se calhar vou expandir, se calhar vou abrir outro, se calhar vou fazer outra coisa qualquer. Depois depende da visão de cada um. Mas neste negócio é a mesma coisa. Porque às vezes nós estamos numa fase em que estamos a ganhar pouco dinheiro. Depois acontece ali qualquer coisa e começamos a ganhar mais um bocadinho. E depois pensamos assim, isto já é adquirido. Isto agora vai ser sempre assim, vai ser sempre a crescer. Eu agora até já sou importante, já ninguém tem os gajos. Eu no dia 31 de dezembro estive a falar ao telefone, com a família toda, estávamos aí numa cena aí, espetacular, até às 11 e tal da noite. Quantos de vocês fizeram isso a trabalhar? Digam a verdade, porque é para vocês. Quantos é que fizeram isso a trabalhar? Tiveram até aquela hora a falar com pessoas, com a equipa? Quantos? Tenham vergonha. Quantos fizeram isso? Não foram muitos. Mas a questão é que eu estou numa situação, neste momento, daqui a 6 meses não sei, daqui a 1 ano, eu estou numa situação extremamente confortável para dizer, eles que se fodam agora. Agora é festa, não é? Agora é passagem de ano, estou aqui com os meus 3 filhos e não sei o quê, com a mulher nova e tudo. Nova, nós casámos este ano. Vamos passar. Mas é importante estar sempre envolvido. Porque naquele momento, naquelas semanas, haviam pessoas que estavam a fazer com que o meu bolsinho estivesse a mexer a cada 3 minutos, a cada 2 minutos. Às vezes eu ia, refresh. E tem sido assim nos últimos tempos. Eu posso, claro que posso naturalmente, até porque passagem dada, não é? Justificação. Fui passar aquelas duas últimas semanas, antes do Natal um bocadinho, e fiquei até ao dia 13, ao dia 4. E eu estive sempre a falar com as pessoas. Sabem porquê? Porque este ano eu quero que seja um ano muito melhor do que eu tive em 2019. Mas só vai ser muito melhor se houver 20 ou 30 gajos que vão estar numa situação que não estão neste momento, numa situação à frente. Será que eu posso ajudá-los na posição onde estão hoje em dia? Posso. Porque se eu já fiz a minha vida, se calhar há 3 anos atrás ou 4, será que se calhar consigo 1000 euros por mês?
se tiver 100 hoje em dia. Portanto, 2703 ciclos, isto é real, podem perguntar ao Azié, que ele pode ver no sistema. Se multiplicarem por 35 dólares, isto é só uma forma de ganhos. Se dá um valor, quanto? Ele é portista e bom a matemática. Isto para mim é algo. Não, isto era mensal, foi mensal. Se eu já vivi com 5 mil euros, se calhar, há uns anos atrás, também posso viver agora com 70. E agora pensem o que é que eu faço dos outros 30. Ou a diferença que está aqui. Porque quando nós aprendemos que isto é uma equipa, naturalmente eu vou chegar à beira de um Santo António qualquer da equipa, olha só por tu. Não é por ti, é, mas a tua namorada é gira, pega lá e vai de bola para o fim de semana. Para isso, agora não vou eu, mas se calhar na outra altura ia eu, não é? É importante. Agora se eu pensar assim, olha, deixa-me selecionar 40 pessoas da minha equipa que nos últimos 3 meses fizeram algo de especial. Será que eu posso fazer qualquer coisa aqui? Posso. Isto é uma decisão minha, atenção, isto não é uma estratégia de equipa ou de empresa, não sei o quê. Isto são coisas que eu faço. Mas sabem qual é o resultado disto? O resultado disto é que daqui a algum tempo, daqui a 6 meses, daqui a 1 ano, isto é como atirar, desculpem o termo, merda para a ventoinha, mas sem ser merda, atirar outra coisa mais interessante. Vem tudo ter connosco. Muito mais rápido. Sempre muito mais. Vem sempre muito mais. Porque, e esse é o verdadeiro significado da equipa, não é? Ou a equipa é só, vamos equipa! Vai trabalhar a minha downline e faz-me ganhar dinheiro. E depois, tu vais conseguir. Não, tu vais conseguir. Então, quando é que vais ser este? Quando é que vais passar para o próximo ranking? Quando é que vais não sei o quê? Quando é que vais ser qual? E o gajo vai dizer assim, olha, quando é que me ajudas? A quê? Ajudas? Eu estou num bem aqui aos eventos todo, sempre. E eu não tenho muita equipa em Portugal. O que quer dizer, sempre que eu vou a um evento da minha equipa, tenho que fazer no mínimo 5 horas. Porque é para ali para a Turquia, agora no dia 20 vou para 23, vou para Moscou, onde vão estar menos 20 graus. Podia ficar em casa agora, estou a ganhar um dinheiro fixe. Não, podia ficar em casa. Mas às tantas chego lá, são 20 ou 30 gajos de equipa, olha, vamos jantar todos, eu pago. Isto são pequenas coisas. Estou a dar um exemplo, ninguém tem que fazer isto. Mas que realmente mexe. É muito importante partilhar. É assim que eu faço o meu negócio. Quando me perguntaram, queres falar sobre isso? Eu disse assim, eu posso falar, não sei, essas pessoas também todos vão gostar. Mas isso é o que eu faço. Não há cá magias. Lá cá, ah, e tal, apareceu aqui uma caminhonete de chineses e restaram-se lá embaixo. E os chineses sempre quando fazem em grande e isto veio tudo para em cima, não é assim? Eu tive um diamante que fez o segundo mês agora em dezembro, o diamante são 2 meses de qualificação. Mas isto foi um trabalho de equipa de 8 meses no mínimo. Onde havia reuniões, onde fazíamos reuniões quase todos os dias, onde comprometemos várias pessoas. Para que fosse possível vários subirem de ranking, não só um, porque não convém ganhar muito. Qual é a piada do gajo ganhar sozinho? Imagina, eu chego a diamante e onde é que está a tua equipa? Ah, tenho 6 safiras. Um é meio mau que nem sabe quem ele é. Foi o que encontrei uma sexta-feira à tarde, assim, de zero. Apareceu lá um safiro, que eu tenho um nome esquisito e o gajo, eu acho que o gajo é da Geórgia ou assim, algum país esquisito, por isso é que eu não o conheço. Eu tenho 600 e tal safiras, acho que a última vez estive aqui disse que tinha 500 e tal, agora tenho para aí 600 e tal. Mas tenho 24 rubis na minha equipa e acho que 17 ou 12 esmeraldas e 6 mil e não sei quantos executivos e para aí fora. Isto é a equipa a funcionar. Vão ser todos bons? Não. Mas com o nosso apoio são muito melhores. E o nosso apoio pode ser muito mais do que... na estrutura. É muito importante gerir o drama. E é muito importante... Isto é que vocês tiverem uma série de empregados, imagina, eu tenho um cafezinho, imaginem.
Tenho lá 3 ou 4 empregados. Os gajos andam sempre ensarilhados uns com os outros, a discutir, não sei o que, por causa de uma merdinha, disto e daquilo. O que é que acontece? Eu estou naquele ambiente. Eu chego ao meu café e já vejo, aquilo está troncas. O que é que foi, Zé? Ah, foi o tal Zé que fez não sei o que, não sei o que. Foda-se. Isto é daquelas coisas, tem que ser cortadas pela raiz. Nós estamos no exército dos voluntários, não me interpretem mal. As pessoas pagam para se juntarem ao negócio e à nossa equipa. As pessoas pagam. Portanto, às vezes dizem, não, a nossa equipa tem que ser assim. Porquê? Vais pagar um salário? Ah, não, mas é assim que nós fazemos. É como, olha, beba Coca-Cola, olha, foda-se, eu bebo o que eu quiser. É muito importante haver um bom ambiente. Quem é que gosta de estar num ambiente esquisito? Quem é que trabalha num escritório? E às vezes não há assim aqueles ambientes que chungas, não é? Trabalhar no escritório, mas já sabemos tudo a vida das pessoas e não sei o quê. Olha, ela vem de trombas, já estamos a ver o marido que não... Numa estrutura de network marketing é a mesma coisa. O ii não quer dizer o que vocês pensam. Pode ser até falta disso. Olha, I need to stop. Eu tenho que, vou parar. Tenho que parar, não é? Não? É muito importante gerirem e terem um bom ambiente na estrutura. Epá, isso é fundamental. Eu tenho equipa em muitos países e sempre que aparece alguém com drama, amoados ou assim, eu sei. Tenho 3 filhos em casa. Calma. Ah, mas eu tenho aqui um problema. Então liga-me quando tiveres no mínimo 2 soluções, que podemos discutir. Ligues com problemas, eu já disse isto várias vezes. Não me ligues a falar de problemas, que problemas eu arranjo sozinho, isso é bom. Tenho experiência. Muita. Nós temos que, de certa forma, criar aquela atmosfera para que haja ali um... Para que a equipa esteja coesa, para que as pessoas possam estar alinhadas e fazerem coisas juntos. Porque imagina, eu sei que isso não acontece, mas imagina, o Peter anda de trombas ali com o Mário. Vocês estão na mesma equipa, não é? Como é que vocês vão trabalhar juntos? Não trabalham, não é? Isso afeta tudo. Pá, isto é uma questão de inteligência. Se eu tenho um negócio que me traz dinheirinho, sabem porque é que eu adoro a Genesse? Os produtos de Genesse são fantásticos, tudo é uma maravilha. Mas eu adoro o que a Genesse consegue proporcionar na minha vida. Essa é a verdadeira razão pela qual eu adoro tanto, eu gosto tanto. Agora imagina, imagina, o Mário está na minha equipa, por exemplo, ou o Peter. Depois aquela senhora ali, aquele, um qualquer, este senhor aqui, está na equipa dele. E eles estão sempre os dois, badim, e depois põem-me naqueles grupos do WhatsApp. E eu vejo os gajos ali, cheios de ranho uns com os outros. Foda-se, o que é que eu vou fazer com estes dois? Vou dizer alguma coisa no WhatsApp? Não, são, já estou com o veneno para os outros todos. A isolá-los, ou Zé, qual é o teu problema? Então, pá, esquece isso. Lembrem-se de uma coisa, quem anda ali com as coisinhas pequeninas não pode fazer coisas grandes. Está ocupado, a sério, isto é básico. Eu às vezes não me chateio, eu agora casei com uma mulher que é toda das meditações e tal, e aí é só coisinhas em casa e agora acordo de manhã já não me... Era só 20 anos atrás, acordava de manhã. Ficava logo. E lembra-se do que eu estava a dizer no início? Preparem-se para serem pessoas completamente diferentes daqui a 3 ou 4 ou 5 anos. Porque isso é importante. Eu, há uns anos atrás, eu aziava mais que ninguém. E algumas pessoas aqui sabem, por exemplo, Paulo, quantas vezes me chateei com Paulo. Agora, pá, percebes? É do género. Nem desejo mal, nem bem. É a realidade. Não tenho contato com ele. Estou a dar um exemplo, que é um caso real e eu estou a dizer a verdade. Não é? Nós chateámos várias vezes, mas não desejo mal nenhum. Nem, quer dizer, nem mal, nem bem. Nem passa para o lado. Mas muito tempo. Não, isso é verdade. Não penso nele, nem ele pensa em mim, certamente. Espero eu. Mas é mesmo assim. E as coisas tornam-se muito mais fáceis. Porque, apá, olha, sabem como é que vocês no Porto? Oh, deixa eu beber para castigo dele. Para que é que vamos estar a chatear com as pessoas? E quando nós temos isso na equipa, porque acontece muitas vezes, nas downlines, eu já tive algumas situações na downline, tipo na Turquia, que é neste momento onde está o meu volume, o maior volume, que às vezes eles fazem coisas extraordinárias, as melhores pessoas daquela rede, o gajo que se tornou diamante está numa sexta linha minha.
Os gajos até da primeira linha, que era o gajo que estava ligado, meu direito, até à quinta, já morreu tudo. Ou mataram-se uns aos outros, nem sei o que aconteceu. Dois deles foram expulsos. Aconteceu. Mas eu durante muito, muito tempo, talvez um ano e tal, eu tinha ali dois ou três gajos, aquilo era um menino. Eles podiam-se uns aos outros, eles estavam ali sempre ali uma confusão. Imaginem aquela mentalidade turca. Muito complicado. E gerir isso à distância é muito complicado. Só um em 40 fala inglês, eu nunca conseguia perceber metade. Os gajos põem aqueles grupos todos em turco e eu ponho só. Tipo, olha, tu consegues. Mas consigo, vai correr tudo bem. Não, é muito importante criarem esse ambiente. É muito importante criarem esse ambiente. Como tudo na vida. Se vocês estiverem a andarem sempre chateados uns com os outros, imaginem um casal. As pessoas chamam network marketing, podem chamar a venda direta, eu chamo vida. Ou a pôr de vida. Eu chamo vida. Este negócio é assim. Nós temos que saber gerir as coisas desta forma. Imagina, eu ando sempre chateado com a minha mulher. Saio de casa já. Que vontade é que eu tenho de ir para casa? Não há muita vontade. Isto é a mesma coisa. Imagina, eu ando sempre chateado com o Pita. Sempre o gajo diz, deixa que já me ligar, já me vai foder a cabeça. O que é que foi agora? O que é que foi agora? Foi o Sérgio que veio partido e liga para mim. Tirem algum tempo, nem que seja uma vez por semana, uma vez de 15 em 15 dias, nem que seja para ouvir as pessoas. Porque às vezes as pessoas precisam um bocadinho de amor ou atenção. Mano, então lá, conta-me lá quais são os teus dramas. Ah, os meus dramas, olha, aquele gajo da minha equipa vestiu as minhas cuecas. Pronto. Tens alguma coisa mais importante? Então esquece isso. Mas não sei o quê. Esquece isso. Isso está-te a bloquear, está-te a atrasar, está-te a puxar para trás. Porque é mesmo assim, puxa para trás. Eu acho que eu não tenho nenhuma habilidade especial para este negócio. Eu não fiz nada de especial, não usei nenhum curso. Hoje em dia há muitos profissionais de network marketing, eu nem sei o que é que se quer dizer. Vamos dizer, eu sou profissional de network marketing, lá, o que é que se quer dizer? Tenho que tirar um curso? Eu sou um gajo que olhei para a oportunidade e percebi, há aqui dinheiro. Passado 3 meses percebi, os produtos já nem são bons. Isso foi um facto, foi assim. E depois fui aprendendo. No primeiro ano era um gajo que me chateava, era sempre nervoso. E estou a contar uma história de alguém que já fez uma grande parte do caminho e já que eu sei fazer bem este negócio e sei fazer mal. Tchau, Bruno. Bruno. Nem olhou para trás. Tchau. Vai mais embora. Mas eliminem essas situações. Eliminem esse mau trabalho. Olha, eu posso-vos dar um conselho, uma sugestão para estes eventos em Portugal. Falta criatividade nestes eventos em Portugal. Se vocês forem a um evento, por exemplo, à Ucrânia, à Bielorrússia, ao sítio qualquer, a cada hora e meia tem uma atividade qualquer no palco. Mas vocês dizem, mas a Janessa não paga. Arranjem de borla, que é assim que eles fazem lá. Ou uma escola de dança, ou uma escola de música. Olha, os seus meninos, têm dois ou três meninos que tocam violino? Têm. E meninas? Têm, perguntem, nós gostamos mais. Querem ter a oportunidade de tocar para 200 ou 300 pessoas de borla? De onde é que é a escola? É de Lisboa, olha que engraçado, vamos fazer um evento em Lisboa. Pá, sejam criativos. Porque eu cheguei só à hora do almoço, que eu vim do Porto e vim devagarinho. Mas eu estava ali e já me apercebi isso várias vezes. Estava a arranjar os óculos sem óculos. Estou um bocado de sono. Alguém concorda com isto? Sejam sinceros. Nós estamos aqui todos para melhor. Dá um bocado de sono ou não? Dá. Dá, não dá? Quantas vezes já disseste isso ao teu patrocinador? Para que ele possa dizer ao teu ou outro patrocinador e outro para chegar aos gajos certos? Nenhuma! Eu já disse. Pronto, então continuo a dizer. Porque há muita coisa que podem fazer que não é preciso pagar, não é uma questão às vezes de gastar dinheiro, é serem criativos. E isso dá uma energia diferente. As pessoas chegam aqui e dizem, aquilo foi fixe, olha, até vi lá a filha de um vizinho meu que eu nem sabia que ela tocava flauta. Ou violino, ou outra coisa assim. Mas pronto, olha, o que eu quero dizer com isto é, eu faço o meu negócio de uma forma muito simples, agressivamente envolvido, falo com muitas pessoas no dia-a-dia da equipa, conheço quase todos pelo nome, ou uma grande parte deles,
E é importante darmos atenção às pessoas, darmos atenção e dar verdadeiro suporte. Pensar que se eu neste momento estou numa situação mais confortável, foi porque eu fiz um percurso, foi porque eu atraí um determinado número, um determinado tipo de pessoas, mas eles se calhar, com um empurrãozinho aqui e ali, vão conseguir ficar muito melhor na situação que estão. O negócio deles fica mais forte e o meu também. E depois tudo se duplica. As coisas más duplicam-se, não é? As coisas boas também. E às vezes acaba por ser muito simples. Deem-se todos bem, isto parece uma reunião de escoteiros. Mas a sério, deem-se todos bem, tentem criar. Pá, tudo passa. Tudo passa. Às vezes a malta anda chateada num ano e tal, e se calhar se tivessem falado 10 minutos, cada um dava 3 chapos ao outro, ficava tudo resolvido. E não perdiam tempo. E não se esqueçam, equipa e times e não sei o quê, não sejam só aquele treinador que fica ali e tal, vamos lá, malta. Tomem conta, porque funciona. E vem tudo ter com vocês, convosco. E viva o Porto, viajem-se.